ver a ortopedista agora. Chegamos aqui, tá a terneira amarrada, caída, tombada, com o pé, com a junta fora do lugar. Vamos tentar botar no lugar ela, porque vai fazer o quê? A gente pede com licença pra ela, pra paciente deitar com um jeitinho. Olha, já fui até no lugar, o pé senta ali. E a junta mesmo, saiu a junta do lugar, imagina a dor isso. Ai, que não, que é pio que dá. Esquentou já? Já tá no lugar. Tá, então. Sabe bem aquele, bem que arrepio que dá. Esquentou, tava frio. Não, tá frio. Ela enrolou a perna e caiu de mau jeito. É complicado. Diz que ontem ela escapou, foi pro potreiro, mamou na vaca, daí o pai deixou ela presa agora, de ontem de noite pra hoje. É bicho, né? Já tem que passar um pano primeiro. Aquela que veio lá do Sandro aquela vez, tava com a perninha assim também, só que pra trás daí. É. E daí nós fizemos isso, colocamos essas taquarinhas. Que é a vaca que mais dá leite aí, hein? É ainda a que mais dá leite? É, a Lucrécia. Nem. Mas foi exatamente assim aqui, ó. É, só que daí ela tinha na coxa. Né? É, eu senti a carniça dela. Mas era exposta então? Eu não, é a ferida com ali esterco em cima. É, nesse buraco ali da. Da, de trás ali, ó, da. Não sei do. Naquela dobra dela ali, ó. Tinha cheio de esterco, sabe? Bem antes tem a mão aí dentro. E daí eu sentia um fedor nela, mas não via nada. E daí um dia peguei e fui apertar ela ali. Quando apertei ali, meus dedos entraram pra dentro, né? Podridão. É danado, e mamar em duas vacas é o que dá, né? Tinha toda a liberdade ali, por fim. Aquelas primeiras que eu cortei tem um não dá de apertar muito também, mas. Vai ficar de zóio. Tem que ficar no lugar pra ela pegar e colar, né? Ainda eu achei que tava quebrado, não tinha mexido. Só foi desamarrado ela. E não foi derrubado pra mexer, né? Mas não é. Pior que parecia mesmo que tava fora na junta. Uma hora que eu puxei que tava bem virado assim, que estralou, pô. Tentei colocar de novo e quebrou de vez, gente. E aí, com essas bambuzinhas aqui, ela fica reta, fica no lugar? Deixa essa ponta ali, amarre daqui pra lá, Carlos. Hã? Deixa essa ponta e enrola ao contrário a outra, pra você conseguir amarrar. Eu já cortei, ela fiz dois fios pra amarrar no final. Não é bem isso. Quase que a perna de pau, você vem até aqui assim, aí ela vai punhar no chão, não tem como se apoiar. Uma ideia é essa. Tem que pegar um anti-inflamatório lá, um diclofenaco, não sei. Outro dia eu fui aqui pra pegar, não tinha. Pegar na cidade um medicamento daí pra aplicar nela depois. Um anti-inflamatório. Pra ela aguentar a dor, porque
deve de estar doendo. Esses bichos eles não sabem reclamar, né? Mas a gente sabe. Deve de estar doendo um monte. Olha ele, ó. Tá inchada em cima ali, também tá machucado. Mas daí o pé já fica no lugar e ele vai colar. Vai ficar um pouquinho mais comprido se fosse um bambu do lado da Jack, caminhava dentro. Não afirma, né? Viu o que que acontece, ser malandro, né? Então eu vou pegar, eu tenho que ir na cidade, daí eu pego os medicamentos lá, depois eu volto aqui e aplico nela. Ortopedista Carlos César Gaia. Então, fizemos de tudo um pouco. Mas não tem segredo, né? Isso aí é primeiro socorro básico. Já tá. Já consegue andar. Imagina com aquela perna dobrada ali. Cada passo, imagina a dor que não tá sentindo. E o pessoal desci aqui no pai. E ele falou pra mim, viu? Não tem sobrando uns daqueles produtos do Alan lá pra mim colocar pra tratar o milho. Meu também. Eu tô usando aqui, tô colocando extrato piolenhoso, que é o que eu mais tenho aqui. E pra ajudar nos tratamentos do milho. Pai viu que tem resultado a utilização dos produtos da MDO Agro. Lembrando que eu tô colocando isso daqui, isso aqui é fumaça líquida, né? Não é... Por isso que eu tô sem equipamento nenhum. Certo, não sei. Mas enfim, é que me pegou desprevenido. Eu uso e recomendo os produtos da MDO Agro. É igual o pai usa também. Pessoal, acabei de voltar da cidade. Fui lá, tinha outras coisas de fazer. Aproveitei pegar o medicamento daí pra aplicar na novilha. Já faz algumas horas, no caso. Vamos ver como é que ela tá. Se a bandagem tá aguentando, ela vai me deixar pegar. Aparentemente tá fixa, não saiu nenhuma tala. Eu peguei pela indicação do veterinário, no caso, né? Pedi para ele indicar. Ele me indicou só fazer diclofenaco, que é um medicamento para dor. Já tá aqui dentro da seringa. É intramuscular. Nossa, chegou a apertar até a corda aqui do jeito que ela caiu. Deixa eu aplicar primeiro. Ela mandou fazer por 3 dias. Que mansinha. Você tá triste, né? Às vezes acontece, né? O bicho cai de mau jeito. E eu não entendo que tem que parar quando tá... Tem uma coisa apertando, alguma coisa assim. Eles não entendem que tem que parar, eles não sabem. Não tem como tu explicar pro bicho, não faça isso. Aí eles vão se batendo até acontecer esse tipo de coisa. Ela tem um pouco inchado na paleta ali. Ó, aqui do lado dá de ver que tá um pouco inchado. Aquela perna ali também tá inchada. Agora tem que ficar meio de olho. Amanhã repetir a dose, como foi a orientação do veterinário, e daí deixar essa bandagem aí, essa tala no pé dela, tem que ficar aí praticamente um mês, bem dizer, para que fixe bem, né? Para ela não forçar. Aqui eles têm esse espaço, é apenas esse espaço aqui, daí eles entram dentro lá do lugar de tratar, tem água aqui, acho que tem água na parte de dentro ali também. E daí eles ganham comida lá. Desses bezerros ficam, que nem tem essa vaca aqui, que ela tem uber caído e coisa.
Eles mamam, algum deles mamam nessa vaca. E daí essa daqui ontem escapou, por mais que seja cerca de arame bem pertinho e tal. Ela acabou escapando e mamando outra vaca. Daí o pai deixou amarrada ontem à noite. E foi isso que condenou ela a se machucar. Mas são coisas que acontecem. Essas bezerradas é tudo mestiça, filho daquele touro lá, daquele touro branco, com as vacas de leite. Pode ver, é tudo mesmo padrão, bicho mestiço. E é isso. Ela tá solta ali, só tem esse toco de corda ali, caso eu precise pegar pra fazer alguma coisa, né? Agora é aguardar a recuperação. Aqui na propriedade do pai, vocês entenderem como é que é isso. Essa é a segunda vez que eles têm vaca de leite. Eu já aconteceu, ganhei uma, fiz o mesmo procedimento. Hoje é aquela vaca do pai, quando eu vendi a nuviada, ela é uma novilha, eu vendi pro pai, não foi junto, né? E no caso no meu, aconteceu isso duas vezes. Uma vez eu não tinha o canal, uma vez eu mostrei pra vocês. E na propriedade do pai, aqui com o gado do pai, essa é a segunda que acontece. Em, sei lá, muito mais de 30 anos que eles têm um gado de leite. Uma foi uma vaca de leite, uma vaca de uma baita produção, primeira cria. Eu lembro, eu tirava leite aqui com eles ainda. Essa vaca se quebrou, ela quebrou a perna. Ela pulou por cima da cerca ali, se empurrar, não lembro exatamente o que aconteceu. E ela quebrou a perna, quebrou o osso. Condenada, porque é uma vaca, né? É uma vaca grande, um animal grande. Não é que nem um terneiro que você derruba no chão, você ata, você faz o jeito que ela quebrou, expôs a fratura, sabe? Muito feio o jeito que quebrou. O osso saiu pra fora. Aí a gente chamou o veterinário falou, pode descartar essa vaca antes que dê febre. E já foi, tava gorda. Já foi a sentença dela, foi pro açougue e foi aproveitar da carne. Não tinha medicado ela em nada e não tinha dado tempo dela enfebrar, porque a recente tinha acontecido. Então essa daqui foi a segunda que aconteceu de se quebrar assim por algum motivo. Isso não é uma coisa normal de acontecer, né? Mas às vezes acontece, a gente tem que saber lidar. Agora, como ela é uma novilha, primeiro é uma novilhazinha, né? Uma bezerra. Outra é mestiça. É mais fácil ainda se recuperar. E outra que a gente viu na hora e não quebrou, apenas deslocou a junta, isso dali é certeza que vai dar tudo certo. Quando eu for largar ela, quando for tirar essas bandagens, coisa, eu mostro pra vocês o resultado. Mas isso lá para daqui um mês mais ou menos. Antes disso, não adianta ter pressa, que ela tem que se recuperar bem. Então aqui eu já vou avisar a mãe ali, que amanhã e depois amanhã tem que repetir a medicação. E é isso. Faz parte. Tem coisas que acontecem. Não acontece com coisa boa, né? E a gente tem que saber lidar com tudo esse tipo de coisa aí. Mas que dá um arrepio na gente. Tem que colocar a junta no lugar. Dá. É muito ruim. Você sente o osso raspando com o osso, sabe? Chega a dar um arrepio. Fui.